Meio-dia mais 26 minutos. O assunto é recebendo aqui hoje a nossa representante da Câmara dos Dirigentes Lojistas. Ô, Joana, boa tarde. Já tô ficando com saudade, porque vai ser o último domingão, né, deste ano. É, eu também, porque a gente se vê muito, né, no, em dezembro, nos domingões, e aí depois... Mas entenda não, depois a gente paga em uma matéria e se vê. É verdade, com certeza. Oportunidade não vai faltar, né, Joana? Não vai faltar não, Vai ser realizado agora, domingo, a última edição. É tradição já, né? Começa pela região sul, passa pela região leste e finaliza no centro, né? Na 7 de setembro. Foi feito um sorteio, né? E aí ficou assim, Jatuarana, o primeiro, Amador, o segundo, e a 7 é o último, até porque, né, começou na 7 e vai terminar na 7. Perfeito, muito legal. E aí, a programação, como é que está sendo preparada lá? Então, a gente vai fechar da Rogério Verba até a Joaquim Nabuco. E chegada do Papai Noel às 9 horas, né? Abertura 8 até às 18. Vai continuar se movimentando. 9 horas, a chegada do Papai Noel. E o dia todo com compras, com lado social... refrigerante, água, e o dia todo ali o lojista, né, fazendo as suas promoções, atraindo o consumidor, e esse ano a gente criou um Vale Compra, que é interessante, você compra, ganha um cupom, preenche, aí você, se ganhou, faz o sorteio às 4 horas da tarde, aí 4 horas você tem o sorteio, se o cliente, a pessoa que ganhou estiver lá, pode ir nas compras, nas lojas aqui, identificado com o banner. A gente criou isso até pra mesmo para... tem que comprar também nas lojas que participam que da campanha. Que participa da campanha. Aí tem cada loja que está cadastrada, tem um banner identificado. Tem um banner e a gente dá também a relação, né, das lojas. E o dia todo, temos também o lado social, corte de cabelo, aferimento de pressão, massagem, nutricionista, brincadeira, né? Nós estamos com o SESC, SENAC, Zequim Araújo, Instituto Mix e a CEMASP tirando aquele cartão do idoso e o cartãozinho do autista também. Então tem muitas coisas legais. Então é um domingo de venda, né? De diversão e também o lado social, que é interessante. Olha, quantos cortes de cabelo não é feito de 8 às 18. Além e também tem... dos cuidados com a saúde, né, Joana? Tem algumas ações que são pertinentes à prevenção na área da saúde, aferição de pressão e por aí vai. Aferimento de pressão e temos também a nutricionista do SENAC, né, do lado do SENAC, que ele tem a área social também, está lá. E nós temos também, no fim dos 5 horas, o carimbó. Carimbó da terceira idade, que é maravilhoso. Então, vai ser um domingo mesmo de movimento. Na 7 de setembro, o domingão, ele veio esse ano com tudo. Amador superou a expectativa. A Zona Leste também superou a expectativa. E a 7 de setembro, nós estamos esperando um grande público na 7 de setembro. Joana, para ter acesso a esses benefícios sociais, precisa ter efetuado compras ou é... Não. Todo mundo que participa tem direito? Não, todo mundo que estiver na avenida tem direito. É aberto para todo mundo? É aberto ao público, é aberto para todo mundo. Então, que eu não vá fazer compras, eu posso ter um dia de lazer lá. Pode conhecer pessoas, né? Se divertir um pouquinho, espairecer. Conhecer também o que o comércio está ofertando, né, na região central, ali na 7 de setembro. Muitas lojas com produtos maravilhosos, com preços ótimos, que você vê que... Falam num crescimento de inflação, um crescimento de confecções e calçado e todo o segmento, não é só o segmento de calçado e confecção. Nós temos também o lado de... Nós temos o cartão de todo, que está lá, que é uma... Muito bacana. Nós temos também o crédito, né? Vamos ter a Energisa, está expondo lá, para você também confessar suas dívidas ali e já sair, já ficar... Adimplente o comércio. Então é muita coisa. Todas é o dia todo. Com benefícios diferenciados. Por isso é bom que você diga também, né? O caso da Energisa, por exemplo, ele tem um plano específico só para a ação do Domingão. Então, aí tem vários outros meios também. Joana, já é Natal. Eu queria desejar a você um feliz Natal, feliz Ano Novo. E agradecer também pela cumplicidade, pela parceria que a Câmara dos Dirigentes Lojistas sempre teve aqui com o Grupo Rondovisão, especialmente com a Band também, tá? Muito obrigado. Grande abraço a você e a toda a sua grande equipe, né? Porque você está aqui representando essa instituição. Mas ela é feita por muitos colaboradores diretos e indiretos, né?
Estamos com uma equipe boa. E o que eu deixo aqui, Edilson, é convidar todas as famílias, convidar a população, o consumidor para ir prestigiar o centro comercial da Avenida 7 de Setembro neste domingo. Não vai perder nada, de 8 às 18, com todas essas diversões e todo esse encontro na 7 de Setembro. Perfeito. Joana Joanora, Câmara dos Dirigentes Lojistas, o assunto é Domingão da 7, agora domingo. É a última edição desse ano, tem que ir lá para aproveitar. Meio-dia, 32 minutos. Quero falar para você de Groom Universe. É o universo do noivo. Noivos e black tie. E olha só, que a Groom Universe é a loja especialista para vestir muitíssimo bem o noivo, padrinhos, pai do noivo, você já sabe. Agora, a grande novidade é que nesta reta final do ano, você que está, por exemplo, com a formatura marcada, você formando aquele traje social completo, convidados, enfim, todos que vão participar de uma cerimônia importante e especial, a Groom Universe está repleta de novidades. Inclusive, a partir de agora, teremos também smokings, aqueles mais modernos, os cortes finos. Venha para cá, faça um orçamento sem compromisso, tenha a assessoria completa do time da Groom Universe. O seu evento vai ser sucesso absoluto. O atendimento é para a capital do estado, interior de Rondônia e também o Acre. Aqui na Avenida Farquhar, telefone está no seu vídeo, entre em contato agora e seja muito bem atendido. O sucesso do seu evento passa pela Groom Universe, noivos e black tie.